Oi, gente, hoje eu vim falar aqui uma palavra de Deus pra Mesmo que vocês. você Vocês sabem, tem gente que tá muito aflitido Legal. com relação com marido e mulher. É legal brigando, porque dá pra tem gente você que tá até com dor de cadastrar cabeça. pessoas. Você desde pode fazer tipo uma cedo. rede. Você pode colocar, vamos supor, dar um exemplo, se Você te sabe interessar. no Teu irmão, como cantinho, é correria aí, pelo que eu vi, eles tem uns grupos que tão tem numa bastante casquinha. conhecimento. Se Você alguém poderia não se ajudar, cadastrar ele. quando ele virar um E passarinho embaixo dele, e tudo que tentar ele voar, pode. ele Você não não vai vende nada e conseguir, ele não vende nada. Vou dar um porque exemplo. a pessoa ajudou Só das ele. pessoas que vocês vão colocando, tudo Borboleta é a abaixo de mesma vocês, porque as pessoas vai comprando, vai subindo pra vocês. Você vai ganhando comissão, ele vai ganhando comissão. É tipo isso, só que você não Só paga que se alguém aquele valor ir lá absurdo pra ajudar entrar, ela, porque se alguém ajudar ela, não tem valor pra ativação. Melhor, não pra vai se mudar cadastrar nada. não tem valor. Pra Ela só ativar, vai ter o que eles asa. pedem é Porque quando ela 150, tentar que voar, dá direito a ela 10 vai perfumes. Vai ela só comprar vai 15 ficar reais andando cada no chão, perfume. andando. Ela E pode quem ser vai pisada. vender? Algum O consumidor bichinho final. pode Se pegar. quiser vender agora um aqui no É a Sinal, mesma coisa. vende por 45. Colocou Que- 30 no bolso e recuperou os teus 15 de É a volta. mesma coisa que Mas como eu falei, mais ou menos a mesma coisa que tá fazendo com A a nossa paçoquinha. Qual o nome a da senhora? gente precisa de Anota ajuda pelo de alguém. dele que ele que consegue passar essa... Tá montando esse cronograma, é Ramsés. Tem coisas na vida, tem coisas na nossa vida que a gente tem que lutar 99, nós mesmos, que nem uma borboleta, que nem um pintinho. Ele tem que tentar 116, quebrar a 67, 68. quebrar a casca pra ele Qual que é conseguir seu nome? voar. E que nem a James. borboleta, ela tem Vou que chamar se ele quebrar. aqui. Chama aí agora, talvez ele não te Quebrar o responda de casulo pra ela imediato, conseguir porque ele voar. trabalha lá no Auto Tem coisas na Shopping. vida Sabe lá que a onde vende gente carro? acha que precisa Ele de trabalha ajuda lá, de alguém, mesmo assim mas a gente não. agrega as duas A coisas. gente tem que nos virar nós mesmos. Dá pra você Tem divulgar coisas na vida isso. que a gente não, Faz como uma renda a extra. gente É um não lucro bom. depende de ninguém. Tá A bom? gente Chama precisa ele aí que ele vai fazer poder a te gente explicar melhor. Deus abençoe, viu? Se você Tinha um puder outro rapazinho dar o que fica like aqui que eu nunca mais e vi se ele. inscrever no canal, se você deixar um like e se inscrever no canal, vai ajudar bastante. É, ele que fica aqui. Eu vim pra Aceite falar Jesus. com ele, que eu sempre vejo ele E aqui. você prefere Aí ser uma a gente largata recrutando ou uma pessoas, borboleta? porque pessoas... A situação não tá fácil, Destruída? né? Pra ninguém. Ou prefere Tá todo mundo fazendo duas, três coisas. viver os Verdade. caminhos de Deus? Tchau, tudo Deixa bom? o like, se Amém, inscreve fica no com canal, Deus. por favor. Boa tarde.